quando vê o carro, pum, vai lá pra baixo. Vai lá pro seu desse coração ficar aqui lá, querido. Você vai tão querido, meu. Falei, vamos, gente, limpar assim, vamos chegar aqui. A gente esquece, ninguém vai preso, não. Olha só isso, a estrada vindo de Monte Verde pro Cruzeiro. Olha, não passa, né? Vem embaixo, você consegue pegar. Baixinho, sai não, né? Olha, domingo, o cara vai pro fundo.